muchachos, compañeros de mi vida, barra querida de aquellos tiempos. Me toca a mí hoy emprender la retirada, debo alejarme de mi buena muchachada. Adiós muchachos, ya me voy y me resigno contra el destino, nadie en la talla. Se terminaron para mí todas las barras, mi cuerpo enfermo no resiste más. Acuden a mi mente recuerdos de otro tiempo, de los bellos momentos que antaño disfruté, cerquita de mi madre, santa viejita, y de mi noviecita que tanto idolatré. Se acuerdan que era hermosa, más bella que una diosa, y que brilló yo de amor. Le di mi corazón, mas el señor celoso de sus encantos, hundiéndome en el llanto, se la dejó. Dejó, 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 dejó caer a mascarada fácil. Mostró, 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 mostró por fim, e nunca teve fácil. Como bom brasileiro, como bom homem dedicado à arte, à cultura e à história do meu país, eu não poderia nunca deixar de utilizar a principal arma que eu tenho, que é o audiovisual. Através do audiovisual, eu decidi criar um projeto que resgatasse a memória, a história e a importância de grandes nomes da história artística do Brasil. Foi idealizado o projeto Memórias, Velhos Nomes por Novos Talentos. O porquê de velhos nomes? São aqueles nomes que ficaram lá atrás, né? Ficaram na memória do povo, na memória das pessoas. Nomes como Emilinha Borba, Dalva de Oliveira, Francisco Alves, Orlando Silva, Silvio Caldas. E como resgatar essas pessoas? Como mostrar que elas poderiam ser um atrativo na vida desses jovens atores, ingressando numa carreira, participando desse processo, né, de entrar nesse mundo das artes? Perfeito improviso do falso granfino, no corpo é atleta, no crânio é menino, que além do AVC nada mais aprendeu. Queimado de sol, cabelo assanhado, com muito cuidado, na pinta de conde se esconde um coitado, um pobre farsante que a sorte esqueceu. Contando vantagem, que vive de renda e mora em palácio, como por esquecer o senti que se você transformasse a vida daquelas pessoas num personagem e em fatos que poderiam ser divididos em cenas, que isso seria um atrativo para o jovem. E isso me deu uma satisfação imensa, porque foi o que aconteceu. O jovem se sentiu atraído para conhecer, interpretar tantos artistas, né, da nossa música popular brasileira. E nós realizamos, nós começamos com... Em 2015 nós começamos o projeto Memórias, Velhos Nomes por Novos Talentos, e nós chegamos ao número de 70 filmes curta-metragens. Diversos, inúmeros artistas foram resgatados do limbo do esquecimento do brasileiro, que infelizmente ele é muito imediatista. Ele gosta hoje e amanhã não gosta mais. Ele esquece com muita facilidade sua história, seus ídolos, os fatos que foram primordiais para a formação da juventude hoje.
que é muito importante você construir algo, mas você sabendo da onde veio aquilo e que alguém fez também antes de você, proporcionando uma zona de conforto para hoje você estar atuando na sua profissão. Eu só tenho a agradecer, eu realmente estou muito grata. A mulher, ela era incrível. A figura, a Emilinha Borba, sabe? A carisma que ela tinha. O poder que ela tinha sobre as pessoas, sobre o público dela. Como eles queriam ir atrás, como eles queriam saber sobre a vida dela. A importância que ela teve no Brasil e na nossa história cultural, eu só tenho a agradecer. Bésame tú a mí, bésame igual que mi boca te besó. Dame el frenesí que mi locura te dio. ¿Quién si no fui yo? Pudo enseñarte el camino del amor. Bom, acho que a primeira coisa que me chamou a atenção assim, foi o fato dele ser um estrangeiro tentando uma carreira num país diferente de nascimento, né? O que me chamou a atenção foi, acho que, a coragem que o Juan Daniel devia ter. Porque ele simplesmente, eu acho que assim, quando você sai do seu país, você leva a cultura, você leva os costumes junto com você, né? Então você não consegue se desvincular dele totalmente. É que as coisas não andam tão bem pro seu lado. Assim você mata essa preta. Extremamente feliz, porque é uma cantora que fez muito, ela fez história, ela é uma pessoa que ainda faz e ela tem toda aquela força que todo mundo conhece. Então, o projeto Memórias, além de ser um projeto histórico, ele também é um projeto social e um projeto, acima de tudo, de resgate, de preservação e, por que não dizer, salvação da memória artística nacional. Mas que morena, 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 como requebra, morena, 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 morena. Vamos pra passeia, vamos xinga, se remexe as cadeiras. Essa morena parceira me prendeu na ratoeira do seu coração. É muito importante agora também, num outro capítulo do projeto Memórias, nós estarmos resgatando também ídolos brasileiros, mas que vieram de outros países, como é o caso do cantor Juan Daniel, né, espanhol, como é o caso da cantora Esther de Abreu, que veio de Portugal, e Carmen Miranda, também portuguesa. Então nós também estamos resgatando esses personagens internacionais que escolheram o Brasil, né, para alicerçar, para fundamentar a sua carreira profissional. E isso para nós também é muito importante, mostrando que também nós somos um país que ainda mantém atrativos, ou pelo menos mantinha atrativos para um estrangeiro vir para cá e se firmar aqui na nossa terra e trabalhar e ganhar. Isso é muito importante para nós. E também essa herança que eles deixaram, né? Essa coragem de abandonar o seu país, vir para um país desconhecido e começar uma carreira e aqui permanecer durante décadas seguidas. Então nós também agora, com esse resgate dos artistas internacionais, que isso é muito importante para que as pessoas conheçam, né, quem foi quem e a importância que aquelas pessoas tiveram e o porquê de repente ela escolheu o nosso país
né? Qual a importância na cabecinha dela que um Brasil tinha para a sua vida artística e para a sua projeção nacional ou internacional. Nada consegues, não sei por que me persegues, constantemente na rua. Sabes bem que sou casada, que fui sempre dedicada e que não posso ser tua. Queres que eu seja tua amante por capricho ou presunção? Eu tenho um marido pobre que possui má manobre. É toda a minha paixão. Um projeto desafiador. Um projeto onde para o jovem que participa, o jovem ator, aquele jovem em começo de carreira, ele aprende muito. Ele aprende a atuar dentro de um estúdio com um fundo, né? Um fundo feito de croma, aonde depois será colocado na edição e na finalização, será colocado ou um palco, ou um estúdio de rádio, ou uma rua do Rio de Janeiro, enfim, ele é obrigado a interagir com o nada, né? Então é um trabalho realmente de formação de ator muito importante. Além disso, ele tem que conhecer características de um personagem que não é da época dele. Ele tem que entender todo um vocabulário e ter uma compreensão para dar naturalidade de fatos que ficaram lá atrás. Então, isso tudo é muito importante. É um trabalho artístico e um trabalho também de aula de história, para que o jovem ele tenha um conhecimento grande de tudo aquilo que está, de tudo aquilo que aconteceu no passado e que hoje ele está transformando em um personagem. Talvez para o jovem ator que esteja fazendo, a cantora Emilinha Borba seja mais uma personagem do que propriamente a cantora que ela foi, né? A mulher que existiu. Então é muito interessante eles tratarem isso. E esse interesse que eles se tomam pelo projeto é justamente por isso. Que aquele personagem, né, é dele. E é uma criação também dele baseado naquela pessoa que existiu. É muito interessante. Ele acaba gostando, acaba conhecendo, acaba ouvindo aquela música daquele período e enriquecendo não só a cultura dele, mas também ele consegue passar para outras pessoas aquilo que ele aprendeu, aquilo que ele conheceu, como se fosse uma grande novidade, né? Mas é muito interessante isso, esse fato todo. Idos, nunca esquecidos, trazem saudades ao recordar. É com tristezas que relembro coisas remotas que não vêm mais. Uma escola na praça onde... O projeto Memórias, ele já causa uma grande visibilidade para o ator que participa. Os filmes do projeto, eles são exibidos no MIS, no Museu da Imagem e Som de São Paulo. Nós já recebemos convites para exibições em outros estados e também já tivemos exibições no Cine Olido, que é da Secretaria de Cultura de São Paulo. Então, essa visibilidade é muito importante, onde o jovem que participa do filme, ele pode convidar seus amigos, familiares, né, e se autopromover, se divulgar através daquele filme a sua imagem como artista, né? Então, é muito importante essa divulgação e, é lógico, esse apoio que nós temos de órgãos tão importantes como o MIS e o Cine Olido, com relação à apresentação dos projetos, dos filmes do Memórias. Eu acho que o que vocês estão fazendo é da maior qualidade e fundamental para quem quer ser artista, que é conhecer o passado e saber o que foi feito
até onde vocês começam. Eu fiz assim, eu tenho um enorme respeito por todas as pessoas que antecederam a minha geração. É, respeito, admiração, a oportunidade que eu tive de conviver com, e de trabalhar até com atores como Jaime Costa, como Alda Garrido, Dercy Gonçalves, Eva Tudor, Dulcina, Procopio Ferreira, Rodolfo Maia, são as pessoas do meu passado, Oscarito, Mesquitinha, mas estudar e trabalhar e saber o que, que essas pessoas, como essas pessoas contribuíram para a nossa cultura é de fundamental importância. Eu estou aplaudindo essa ação de vocês, não simplesmente por estarem resgatando a memória do meu pai, mas sim por resgatar a memória de todos nós brasileiros, onde nós começamos, o que era o nosso teatro, o que era o nosso musical, o que era o nosso rádio. Muito obrigado a vocês. É interessante, é muito interessante a gente notar que esse projeto ele cresceu de uma maneira que nós não esperávamos. É, até hoje eu me pergunto qual foi o interesse. Será que foi o resgate, foi o novo conhecimento? Será que é por você ser protagonista de um filme? É, eu me pergunto o que é. E muitas vezes eu tento imaginar que deve ser realmente uma coisa, uma sede de conhecimento que durante tanto tempo nos foi negada e que a gente consegue levar de uma maneira muito atrativa a quem participa desse projeto. Então é um prazer ter esses jovens maravilhosos trabalhando, se aprimorando, se exercitando, tendo todo esse conhecimento e valorizando e preservando a memória do povo brasileiro. Eu tenho certeza que não há como ficar indiferente a esse trabalho que vocês fazem. Esse trabalho que vocês fazem é uma coisa bonita demais para você, e importante demais para você fingir que não viu. Para você fingir que é mais uma tentativa. Venho dos confins de lá da serra, do sertão da minha terra, onde canta Juriti. Trago em meu peito a seiva forte dos caboclos lá do norte, descendentes de Tupi. Tudo é Brasil. Tem mais luz e fulgor, tudo é Brasil. Aonde existem campinas em flor, oh meu Brasil, Brasil que deu a mulata, o samba e a serenata, terra que Deus criou. Tudo é Brasil, dos bandeirantes e dos garimpeiros, oh meu Brasil, no mundo és o primeiro, um país como este não há, a natureza tudo, tudo nos dá, sou brasileiro. Oh, meu Brasil.
Brasil. Dos bandeirantes e dos garimpeiros, ó meu Brasil, no mundo és o primeiro. Um país como este não há, a natureza tudo, tudo nos dá. Sou brasileiro, ó meu Brasil.